Olha, uma situação de transtorno e prejuízo afetou alguns passageiros aqui no município de Juara. A história é o seguinte: esses passageiros, conforme nós fizemos a reportagem lá no Procon, uma mulher vinha da capital Cuiabá e um homem saiu de Tangará da Serra. O destino de ambos era o município de Brasnorte, mas segundo eles registraram na unidade do Procon aqui em nossa cidade, a situação é que esse caso aí foi uma negligência da empresa, segundo informações desses passageiros. Nossa equipe entrevistou ambas essas pessoas e ainda a diretora do Procon a respeito de quais medidas seriam tomadas. Em respostas, viemos até aqui ao terminal rodoviário no município de Juara, onde fomos informados que a empresa ainda ontem tomou todas as medidas para resolver esse problema. Ambos tinham compromissos marcados, onde era o destino final deles, que era Brasnorte, mas a empresa acabou por disponibilizar um veículo através de aplicativo e os levou até o seu município de destino. Toda a situação, então, resolvida aí pela empresa aqui no município de Juara.